Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Sou eu quem fez o firmamento, tenho o controle do tempo, dou a direção ao vento e digo amar, daqui você não vai passar. Sou eu quem manda o céu, derrama a chuva, manda o dilúvio e a terra inunda, pois tenho em minhas mãos todo o poder. Que bom estar aqui na Rádio JB, a Rádio da Alegria. Na sua companhia, a gente só sente bem. Então, meus amigos, hoje, dia 5 de abril, é dia de a gente continuar a nossa leitura na Bíblia Sagrada. Hoje tem Hebreus capítulo 7. Vamos continuar lendo, meditando e analisando, estudando tudo no gerúndio. Maravilhas, vamos juntos caminhando com Cristo, porque com Cristo é bem melhor. Música de gratidão nesse dia especial. E aqui depois leitura bonita na Rádio JB. Só sucesso e a gente garante alegria em Cristo. Eu andei procurando caminhos pra poder andar. Só achei quem me desse desprezo, eu não tinha alegria. Sozinha, eu achei o meu mundo vazio, ninguém pra amar. Quantas vezes amigos bateram as portas pra mim. Eu queria uma ajuda, um alívio pro meu coração. Foi aí que Jesus me tocou de uma forma tão bela, sincera. Me ergueu, me tirou deste mundo da pura ilusão. Obrigado, meu Jesus, a tua luz também é minha. Obrigado, eu não ando mais sozinha, oh não. Obrigado, meu Senhor, eu te agradeço com emoção. Hoje eu sei que só Jesus é a solução. Obrigado, meu Jesus, a tua luz também é minha. Obrigado, eu não ando mais sozinha, oh não. Obrigado, meu Senhor, eu te agradeço com emoção. Hoje eu sei que só Jesus é a salvação. Jesus, quantas vezes amigos bateram as portas pra mim. Eu queria uma ajuda, um alívio pro meu coração. E foi aí que Jesus me tocou de uma forma tão bela, sincera. Me ergueu, me tirou deste mundo da pura ilusão. Obrigado, meu Jesus, a tua luz também é minha. Obrigado, eu não ando mais sozinha, oh não. Obrigado, meu Senhor, eu te agradeço com emoção. Hoje eu sei que só Jesus é a solução.
Hebreus capítulo 7. O sacerdócio de Melquisedeque era a figura do sacerdócio eterno de Cristo. Porque este Melquisedeque, que era de Salém, e sacerdote do Deus Altíssimo, e que saiu ao encontro de Abraão, quando ele regressava da matança dos reis, e o abençoou, a quem também Abraão deu o dízimo de tudo, e primeiramente por interpretação, rei de justiça, e depois também rei de Salém, que é rei de paz, sem pai, sem mãe, sem genealogia, não tendo príncipe de dias, nem fim de vida, mas sendo feito semelhante ao Filho de Deus, permanece sacerdote para sempre. Considerai, pois, quão grande era este, a quem até o patriarca Abraão deu os dízimos dos despojos. E o que dentre os filhos de Levi recebem o sacerdócio tem ordem, segundo a lei, de tomar o dízimo do povo, isto é, de seus irmãos, ainda que tenham descendido de Abraão. Mas aquele cuja genealogia não é contada entre eles, tomou o dízimo de Abraão e abençoou o que tinha as promessas. Ora, sem contradição alguma, o menor é abençoado pelo maior. E aqui certamente tomam dízimos homens que morrem, ali porém aquele de quem se testifica que vive, e para assim dizer, por meio de Abraão até Levi, que recebe dízimos, pagou dízimos. Porque ainda ele estava nos lombos de seu pai, quando Melquisedeque lhe saiu ao encontro. De sorte que, se a perfeição fosse pelo sacerdócio levítico, porque sob ele o povo recebeu a lei, que necessidade havia logo de que outro sacerdote se levantasse segundo a ordem de Melquisedeque, e não fosse chamado segundo a ordem de Arão. Porque mudando-se o sacerdócio, necessariamente se faz também mudança da lei. Porque aquele de quem essas coisas se dizem pertencem a outra tribo, da qual ninguém serviu ao altar, visto ser manifesto que nosso Senhor procedeu de Judá, e concernente a essa tribo, nunca Moisés falou de sacerdócio. E muito mais manifesto é, ainda se a semelhança de Melquisedeque, se levantar outro sacerdote, que não foi feito segundo a lei do mandamento carnal, mas segundo a virtude da vida incorruptível, porque dele assim se testifica: tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem de Melquisedeque, porque o precedente mandamento é abrogado por causa da sua fraqueza e inutilidade. Pois a lei nenhuma coisa aperfeiçoou, e desta sorte é introduzida uma melhor esperança, pela qual chegamos a Deus. E visto como não é sem prestar juramento, porque certamente aqueles sem juramento foram feitos sacerdotes. Mas este com juramento, por aquele que lhe disse, jurou o Senhor, e não se arrependerá: tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem de Melquisedeque. De tanto melhor conceito, Jesus foi feito fiador. E, na verdade, aqueles foram feitos sacerdotes em grande número, porque pela morte foram impedidos de permanecer. Mas este,
porque permanece eternamente, tem um sacerdócio perpétuo, porquanto pode também salvar perfeitamente os que por ele chegam a Deus, vivendo sempre para interceder por eles. Porque nos convinha tal sumo sacerdote, santo, inocente, imaculado, separado dos pecadores e feito mais sublime do que os céus, que não necessitasse, como sumos sacerdotes, de oferecer cada dia sacrifícios, primeiramente por seus próprios pecados e depois pelos do povo, porque isso fez ele uma vez, oferecendo-se a si mesmo, porque a lei constituiu sumos sacerdotes a homens fracos, mas a palavra do juramento que veio depois da lei constituiu ao Filho perfeito para sempre. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.